Gente, hoje chegou tábua, como é que se chama isso, amor? Bacia retrátil. Bacia retrátil, né? Tem gente que chama de corte 3 e 1 retrátil. Isso. Então hoje chegou aqui Mercado Livre, a gente teve que comprar pelo Mercado Livre porque não achamos no lugar mais próximo da nossa cidade, que é em Campo Grande, Rio de Janeiro. E a gente chegou aqui, já tiramos o plástico, pode tirar. O plástico protetor. E ela chegou. A bacia que vai virar pia. Retrátil. E assim. Sim. E assim. E vai entrar nessa gaveta aqui. Que a gente tirou lá da montagem, ela vai entrar aqui, ó. Vou fazer o rasgo aqui, ela vai entrar aqui. E depois a gente vai também colocar essa bica, ok? Quando tiver montado, a gente mostra. E aproveitando que chegou agora, vamos fazer o lugar para ela. Vamos lá. Vamos testar para ver se o tamanho deu certo. Ele vai ficar de três semanas. Primeira parte pronta. Aqui. Vamos marcar então. Praticamente pronto, só
botar os dois parafusos para fixar. E fixar. Fixar a bica, só que a bica não vai ficar fixa, a bica só vai ficar aqui na pia quando tiver ela para ejetada, ou seja, eu tiver ela para fora, porque senão a gaveta não vai fechar. Então toda vez que eu usar a pia, a gente vai, coloca, faz a ligação e depois terminar, desliga e guarda isso aqui. Foi isso que deu para mostrar da chegada e da montagem da tábua retrátil para nossa pia improvisada do nosso Palio Home. No próximo episódio, mostraremos a montagem de um dos galões de aditivo que nós adaptamos para armazenar água para o nosso Palio Home, dentre outras coisas, é claro. Não perca no próximo episódio. Enquanto a manutenção do nosso carro ainda não pôde ser concluída devido à nossa situação, vamos tocando o nosso projeto do Palio Home simultaneamente. Deixe seu like, compartilhe com os amigos, deixe seu comentário, se inscreva no canal se você não for inscrito e ative todas as notificações para que o YouTube te avise quando postarmos novos vídeos. Fiquem com Deus e até o próximo Aventuras no Coração do Brasil!